Vamos nessa! A bola já vai rolar no estádio The Hawthorns, em West Bromwich. Meu nome é Gustavo Villani. Tenho aqui ao meu lado, nos comentários, o Caio Ribeiro. É mata-mata, jogo decisivo com muita emoção para você. Daqui a pouquinho, jogo válido pela FA Cup. É o West Brom e Manchester United. A equipe visitante vai entrar em campo hoje como favorita, Villani. Esse é o risco, esse é o perigo. Não pode relaxar, entrar de salto alto. Tem que jogar concentrado do começo ao fim. Recuperam a posse da bola. Livermore. Boetius, Grant, chega, só na bola, Bernardes, vai descendo, ganha campo, só fazer, para passar à frente, perde a chance clara de gol, Caio. Seria o gol para abrir o placar já no comecinho do jogo, faltou capricho na finalização, e isso pode custar caro. Aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Boetius. Intercepta o passe na hora H. Corta o passe dentro da área. Bruno Fernandes. Que bola do Bruno Fernandes. Dá pra bater. Bateu pro gol. Gol! No comecinho do jogo, bola pro fundo do gol para abrir o placar. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Saída de bola. É o United na frente por enquanto. Vem o ataque ganhando o campo. Boa antecipação do Pogba, ele corta. Alex Telles. O United gira na frente da área buscando o espaço. Alex Telles, Bruno Fernandes, vacilo do United, bola interceptada. E ele afasta o perigo. Bom, bom passe pelo alto. Bola alçada, no tumulto. Joga sério, tira dali. Pogba. Bernardes. Rashford. Bola bem enfiada. Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Marcação alta, pressionando no ataque. Bernardes. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Bola para o Rashford. O Manchester United perde a posse da bola. Passe errado. Entregou a paçoca no lance.
Fred. Pogba. Bruno Fernandes. Lá vem o United pro ataque. Fred. Angel Mena. Gol, Pogba! Gol! De quem segue atacando! Ampliam a diferença para 2 gols. Olha só, a bola acabou escapando, Caio. Quase que defendeu. Deu um toque na bola, mas entrou mesmo assim. Bruno Fernandes. Vacilo do United. Bola interceptada. Livermore. Ok. Boa antecipação do Fred. Ele desarma, corta o passe. O Manchester United perde a posse da bola. Passe errado. Bernardes. Rashford. A chance! Salva a defesa, Caio! E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Arbitragem indica mais 1 minuto de bola rolando. Grant. Apita o árbitro. Encerrado o primeiro tempo. Autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Vitória parcial do Manchester United. Pogba. Fred. Bernardes. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Vacilo do United. Bola interceptada. Confirmada a contratação do zagueirão Koulibaly. Ele foi para o Real Madrid. Achei uma boa contratação, Vilani. Bola para o Rashford. Recupera a posse. Boetius. Olha só, bola na confusão. Outro passe preciso, erra nada. Desce Rashford, tem campo para jogar no ataque. Atenção, pode ser agora. É agora, Rashford. Pega o goleiro, tá viva. Pogba. Bruno Fernandes com ela. O Manchester United perde a posse da bola, passe errado. Bola saiu, é só arremesso. Vai ter mudança no time. Ele fez a parte dele na vitória até aqui com aquele gol. Essa alteração é para dar fôlego para o time e confirmar o resultado. Dá o bote, toma a bola. Campeonato inglês. É a Premier League. Bola enfiada com açúcar e afeto. Afasta, tira dali, providencial. Olha só, bateu. Bola na trave. Cruzamento bloqueado, parou na marcação.
O professor tenta uma reação. Vem jogador fresco, descansado no segundo tempo. Escanteio cobrado na área. Recebe, domina, ajeita. Mandou pro gol. Chute bloqueado. Vai descendo, vem o contra-ataque. Brecalo. Corta a zaga. O ataque era bom. Anthony Martial. Que bola do Bruno Fernandes. Defendeu. Atenção, olha a sobra. A EATV é a casa do futebol ao vivo. Temos muita cobertura para você. Eu estou esperando uma boa partida, Vilani. Potencial as duas equipes têm. Sobra campo pelo lado. Anthony Marshall. Gol! Palmas de pé para você. Que chute foi esse? Esse foi um gol para ficar na memória do torcedor. Ele teve muita ousadia para tirar essa finalização da cartola. Mostrou que tem habilidade de sobra. O placar aponta jogo de um time só. Que goleada! Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. É, parece que não teremos toda aquela neve anunciada, viu, Caio? Neve não, mas o frio continua. Pelo menos as condições de jogo melhoram bastante com o gramado mais limpo. Desce, olha, tem opção. Prende a bola, busca a jogada. Aparece a defesa, fecha o ângulo. Vacilo do United, bola interceptada. Sobra campo, vem o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Bruno Fernandes. Sensacional, ele levanta voo. Que defesa! Cobrou na área. Manda na direção do gol. E é gol! Ninguém está satisfeito de barriga cheia. Eles seguem jogando. É só para liquidar, para dar mais graça, mais brilho ao placar. Sai mais um, Caio. E eu acho legal isso, Vilani. Eles seguiram pressionando, mesmo com o placar decidido. Outro passe preciso, erra nada. Snodgrass antecipou muito bem, fez o corte. Teremos mais 2 minutos de acréscimo. Greenwood. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Acabou! Apita o árbitro para a festa da minoria, para vencer.